Chefes taru zera mozorta fosa informação ne BGMN. Afo em halau entrevista e programa na Derek Mane com ba viagem chefes taru nian ba Emirados Árabes Unidos no Arábia Saudita. Pois, senhor João Gonçalves, ao Rona, né, nia daram, nia magatubá, caer zem. E nia, é uma boa experiência, serviço bedinas, e nia bele, haré mobiliza investidor, ou se lê os Indonésia, mai o ecossi. E também haré o ensaio, ideia de mais presidente Widodo, atual Free Trade Zone, zona comércio livre, e ao ecossi, 10 quilômetros tamo ao ecossi, 10 quilômetros tamo a NTT, a tu loco é Free Trade Zone, bote de navar. Se te implementa carregada né, a né, economia ao ecossi, timornia, haxoit baúin da rahira. Tanto João Gonçalves e a experiência da né, o Monsenana e a apoio venia para, né, bele. E haré o ensa aproveita o aeroporto ecossi, para os voos regionais, ou se o ecossi ba fati na veia ilha sira indonésia, né, para o turismo. Darwin, o curso de Darwin, Darwin mais o curso depois ele vai ocupar um cabana ver, mas né, se ele tem que ir ao aerodile, ao autoridade indonésia, ou se aproveita e ao buca desse tulo autoridade fundo o curso para continuar a ser no desenvolvimento. Economista no político João Gonçalves atualmente é assessor econômico da Presidência da República. Estuda Ciências Sociais em Austrália, no Direito e em Timor-Leste. João Gonçalves é membro da Assembleia Constituinte e Tinarihundua Ida, deputado entre Tinarihundua Rua no Rihundua Hitu, no Ministro de Economia no Desenvolvimento e a quarto Governo Constitucional. Celina Lopes, Dilma Sujeti, GMN.